galera, ó, essa aqui é a parte 2, tá? Do vídeo da despesca que a gente fez aqui no dia 27 do 2, tá? O que que acontece, gente? Esse vídeo a gente tá lançando agora no mês 6 ou lá pro mês 7 que vai sair, tá? O que que acontece? Ficou muito corrido aqui na fábrica, então eu acabei postergando esse vídeo. Inclusive, a gente já despescou todos os peixes. A gente vendeu 100% da nossa produção na Semana Santa, tá? A gente vendeu 100% dos nossos peixes. E eu vou gravar aqui para vocês o resultado econômico daquela venda que a gente está fazendo aí no vídeo que vocês estão vendo, que vocês viram na semana passada, tá? Então, essa aqui é a parte 2, beleza? Eu vou virar a câmera aqui e mostrar para vocês que a gente tem tudo destrinchadinho. A gente demorou porque tá uma baita correria aqui na empresa, tá bom? Ó, vamos lá, galera, só para vocês entenderem. Essa aqui, ó, foi essa venda que a gente fez no dia 27, tá vendo? 27 do 2. A gente tirou aqui a média ponderada. Nós vendemos aqui, ó. Nós tínhamos até um dia antes 3.628 peixes, certo? Eu coloco como mortalidade barra venda. A gente vendeu 385 peixes. O que que a gente tinha gastado de ração até esse momento, tá? A gente tinha gastado ração acumulada quase 800 quilos, tá? De ração, né? A gente gastou nesse dia 11 quilos e meio de ração, foi o orçamento que a gente deu no dia, né? Esses 11 quilos e meio representava na época 43 e 47. Para vocês terem noção aqui, ó, eu tava pagando R$ 95 o saco de ração. A gente, no final do ciclo, a gente trocou a ração, né? Eu tava usando a ração da Guabi. Eu acabei trocando ela pela ração da Ragif. No final do ciclo a gente acabou trocando para a ração da Ragif, porque era muito mais barata no caso. Beleza? E o que que acontece? Bem, vamos lá. Ração do dia, R$ 43. Valor acumulado, ó. O que que eu já tinha gasto de ração? Já tinha gasto 3 pau e meio. Então, eu gastei R$ 3.525 de ração. Aí os custos fixos aqui. Esse 375 é depreciação, R$ 980 é o meu gasto de energia, tá? Aqui tá a energia aqui da nossa fábrica, né? Então é a energia aqui da fábrica, mais a energia da propriedade inteira. Então, no caso, a piscicultura, a fábrica, a minha casa e os holofotes, as coisas de iluminação externa, tá bom? Fechou. Então, até aqui, ó, a gente tinha gasto, um gasto total, geral, tá vendo? De R$ 5.176 que eu tinha gasto até essa época. Ah, Rafael, com quantos meses estava o peixinho? Vamos lá, ó, dia 26 do 2, a gente começou o ciclo. É que a gente pegou o peixinho. Não, a gente começou no mês 11, mas nesse mês 11 ele tava com 0,1 gramas, tá? Ele era. Não era levininho, né? Ele era larva. Então a gente considera que eu. Um mesinho depois, né? A gente considera que a gente pegou ele aqui no mês 11, né? Ou no inicinho aí do mês 12. Então, os peixinhos, eles estavam basicamente com dois. Opa, deixa eu achar aqui de novo, 180. Só deixa eu achar aqui onde que tava. 375. Ah, uma coisa legal de eu mostrar para vocês agora que a gente já tá mais para frente aqui do ciclo. Ó, para vocês terem noção, ó. O que que acontece, ó? Custo fixo. Deixa eu pegar aqui. Aqui é o que eu gastei para trazer os peixes. Ó, vocês veem as primeiras contas de energia. R$ 339, minha primeira conta de energia. Conforme o peixe vai crescendo, você vai acabando gastando mais energia, ó. R$ 355. R$ 431. Até chegar ao que eu falei para vocês do 980 e 60, tá? Então, é bom. O seu segundo maior custo vai ser energia, né? Ou mão de obra, dependendo do tamanho do seu projetinho. Então, o que que vai acontecer, tá? Você vai ter um aumento de gasto aí de energia. No meu caso aqui, da nossa piscicultura, contando tudo, tudo, tudo que eu gastei, até esse período, eu gastei R$ 5.176, tá bom? Aí, o que que eu faço? Eu tenho lá
R$5.186. Eu pego aqui, só um segundinho, eu pego aqui R$5.176, faço minha composição de preço de venda. O que que acontece, ó? Esse aqui é o meu preço de venda, tá? Como que eu jogo o meu preço de venda? Eu pego o meu o número de animais que eu tenho dividido pelo eu pego o que eu tenho de gasto, que é o 5.000 e quebradinho, divido pelo número de peixes, que vai me dar o valor de gasto. Multiplico por 2. Então esse valor aqui, eu preciso vender esse peixe pelo menos a R$2,88 para eu ter o quê? 100% de margem de lucro líquido, tirando impostos, né? Que a gente não emite nota fiscal, então não tem o imposto. Então o meu custo de produção por peixinho foi de R$1,44. Então, gente, o que que acontece? O meu custo foi de R$1,44. Então, vamos supor, se eu tô gastando R$1,44, o meu peixe aqui, ó, ele tava com média. Só um segundinho. 385 peixes com média de... Então, o que que acontece, gente? Eu tenho lá, a gente vendeu 100 quilos de peixe, certo? A média deles, do peso deles, estava de 260 gramas. Então, qual que é o grande X da questão? Se eu tenho 260 gramas, vou fazer aqui para vocês que fica mais fácil, ó. Tá vendo, ó? O nosso peixinho, ele tava com 260 gramas. O meu custo de produção foi R$1,44, que é metade desse preço de venda para eu ter 100% de margem de lucro. Então, R$1,44 vezes... Eu vou colocar vezes 4, tá? Para dar 1 quilo. Vezes 4. Só deixa eu dar o sinal de ok aqui. Ó, é como se eu tivesse gastado R$5,76 por quilograma de peixe, tá? De 260 gramas. Eu vendia R$12, tá bom? Então, se a gente pega aqui, ó, R$12 menos R$5,76, margem de lucro líquida, né? O que que eu tive de lucro líquido? R$6,24. Isso porque eu não emiti nota fiscal, tá, gente? Então, esse aqui é o lucro líquido que eu tive por quilograma de peixe, né? Se eu vendi 100 quilogramas de peixe, então meu lucro líquido em cima da venda dos peixinhos foi de 564, né? Desconsidera esse sinal de negativo, é por causa que eu coloquei aqui o 100 no negativo, né? Mas não é que eu perdi 564, né? A gente lucrou 564 em cima, lucro líquido em cima dessa venda de 100 quilogramas de peixe, mais o que eu lucrei líquido em cima da ração. Que a gente vendeu 30 quilos de ração, aí eu tenho que abrir aqui o meu sistema administrativo para ver o meu preço de compra e tudo mais, mas o foco não é a venda da ração, tá? É a venda do peixe, a venda da ração é um bônus. Então, só para você ter noção da margem de lucratividade em uma venda que você pode ter aqui no com os peixes, tá? Lembrando que, né, a gente fez várias vendas de peixe. Essa aqui foi o nosso primeiro ciclo aqui no nosso sítio, né? Aqui no nosso mostruário. E para vocês terem noção, ó, eu vendi todo o meu peixe antes dele estar pronto, tá? Ó, a Semana Santa bateu aqui, ó. Dia 25/7. Opa, calma aí. 25/7 não. Perdão. Ó, os nossos dados, a gente parou dia 28/4. O último dado lançado. Deixa eu ver se eu não tô falando besteira, que faz tempo que eu não abro essa planilha. Ó, gente, então, para vocês terem noção, aqui, ó, a gente fez todas as vendas dos nossos peixes na Semana Santa. Não liga aqui pra data, porque eu fiz a planilha, meu, pra vários meses. Mas para vocês terem noção, ó, tá vendo aqui? Ó, a gente sempre foi vendendo peixe, ó, tá vendo? A gente foi vendendo o quê? 50 peixes, 60 peixes, 180 peixes. Então, aqui é onde a gente parou, ó, 385 peixes. Então, durante o ciclo, a gente foi vendendo bastante peixe, tá? Por quê?
para ele já ir se pagando antes do tempo. Eu não seguro peixe aqui no tanque, principalmente porque a gente não fez propaganda, né? A gente não estava fazendo propaganda. Então, o que que acontece? Nesse próximo ciclo que a gente vai iniciar agora no inverno, depois que a gente terminar a nossa estufa, o que que a gente vai fazer? Em vez de eu colocar 4 mil peixes no nosso sistema, eu vou colocar praticamente 8 mil peixes. Por quê? Eu já notei que aqui na região nossa, a gente tem muito potencial para venda de peixe pequeno, peixe aí de 100 gramas, 200, 300, 400 gramas, né? Na despesca que a gente fez na Semana Santa, a maioria dos clientes gostaram muito mais dos peixes aí de 600, 700 gramas do que os peixes com 850, 900 gramas. Principalmente que aqui o perfil de bofete não são famílias tão grandes, né? Então é uma peculiaridade aqui da nossa região. Então eu vou investir bastante no próximo ciclo na questão de venda de peixe pequeno durante durante o ciclo em si, com despescas parciais, para também a gente fazer uma lotação maior durante o início do ciclo, para no final do ciclo não despescar tão pouco peixe, porque na Semana Santa, quando a gente despescou, a gente já não tinha tanto peixe para vender, porque eu já tinha vendido muito peixe antes da Semana Santa, tá? Então é isso aí, gente. Vocês viram a lucratividade que a gente teve aí no dia da despesca. Então, resumindo o vídeo, meu, não segura peixe no tanque, né? Não tenha medo de não vender a produção, é só você fazer o mínimo esforço. A gente teve aqui um custo total do nosso peixinho. Deixa eu achar aqui de novo para vocês, para fazer um resuminho bem feito. A gente teve aqui um custo total dos nossos peixinhos. Aqui, vamos lá. Então, ó, a gente teve o custo total dos nossos peixes de R$5,76, certo? Então, por quilo, tá? Eu gastei R$1,44 por peixe de 260 gramas. O meu custo por quilo na época foi de R$5,76. Eu vendi a R$12 o quilo, eu vendi bem barato. Até me arrependo de ter vendido tão barato, que na época a gente não tinha muito cliente, que a gente não estava fazendo propaganda, então eu fiz baratinho para ganhar clientela. A gente vendeu a R$12, tive uma margem de lucro líquido aí de R$5,64, tá bom? E, além disso, a gente teve a venda da ração, que é um incremento aí no seu faturamento. Beleza, gente? Então é isso aí, segue a gente aqui, se inscreve no nosso canal, segue a Brasil Pieces nas redes sociais. Beleza? No Instagram, no Facebook, no nosso canal aqui do YouTube, tá bom? Lembrando que esse aqui é o viés informal, né? Que mostra a minha vida aqui nessa propriedade que eu comprei e trouxe a minha fábrica de São Paulo capital aqui pro interior. E via de regra a gente já tá montando toda a estrutura para nossa aposentadoria. Então a gente, hoje, né? Eu tô aqui no mês... Esse vídeo aí da despesca... Foi no mês 2, eu tô no mês 6 agora, gravando esse final desse vídeo. Agora a gente já tá com cabeça de gado, já mudou bastante coisa, meu. Já tem muita, muita coisa aqui. E, meu, se aposenta com qualidade de vida, beleza? Lucratividade e isso aí. Tenha vida e lucratividade. Acompanha a gente aí na Vida Chácara Lucrativa para você saber como transformar a sua chácara numa fonte de renda para você não ser um daqueles... daquelas pessoas que tem a chácara que só dá prejuízo, dor de cabeça e você fica doido para vender depois. Beleza, gente? Valeu, até a próxima.